Fala galera, beleza? Bem-vindos ao terceiro, né? Esse aqui é o terceiro voo da série levando o DA-62, Diamond BA-2 da fábrica da Diamond em London, Ontário, Canadá, com destino a St. Louis, na Califórnia. Estamos na primeira perna, decolamos aí do nossa origem em London. Estamos com destino a Southwest Michigan para completar a primeira perna aqui desse ferry flight, né? Basicamente aí que é esse voo de entrega aí da aeronave. Tem mais alguns minutinhos aí, deixa eu ver aqui quanto tempo que tá dando. 20 minutos até o meu IF, né, o meu Intermediate Fix. Vou falar um pouquinho sobre ele, sobre o nosso procedimento de chegada lá no destino. Vamos lá. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser consultar a meteorologia. Então, meteorologia do aeroporto de Southwest Michigan. Neste momento a gente está com vento 000, então vento tudo parado, vento calmo, 10 milhas de visibilidade, sem nuvens, ajuste, não fala a temperatura, né? Ajuste 2992. Muito bem, então o tempo é bom aí para nossa chegada. Lembrando que nós vamos fazer o procedimento RNP, pista 28. Então esse procedimento vai começar aqui no fixo GDP, que é o meu Intermediate Fix, a 2.500 pés. Dali eu vou descer para 2.200 até Mali. Em Mali eu continuo a descida aqui até 850 pés, que é a minha MDA. No caso de aproximação perdida, a gente vai subir para 2.500, direto para Zuidu, para fazer uma espera. Meu MSA aqui é de 2.500 pés, é bom ficar de olho nele. Dando uma olhadinha também no procedimento, na carta, na verdade, do aeroporto de Southwest Michigan. Lembrando aí que é um aeroporto pequeno, tá? Um aeroporto regional, é os regionals aqui, né? Então vamos pousar aqui na 28, provavelmente a gente vai livrar a pista lá na Taxiway Delta. E aí ao livrar na Delta, eu ingresso na Alpha, tá? Livra na Delta pela esquerda. Ingressa na Alpha e vou até o FBO.
esse aí é o nosso procedimento. Vou só verificar se realmente está plotado, ó. Aqui já era para começar a descer. Então, vamos acionar aqui o VNV. Perfeito, ó. Começou a descida. Vou reduzir um pouquinho essa potência aqui. Não precisa reduzir muito, não. Mas vamos reduzir um pouquinho aqui para uns 65%. Aí tá bom, senão a aeronave vai ganhar muita velocidade, eu não quero que ela ganhe muita velocidade a partir desse momento, e a gente começou a descida. O Garmin já faz uma projeção aqui de que a gente vai atingir 2.500 pés lá em Gidip. Então perfeito, ó. Estamos em descida e aí vou fazer o checklist aqui de descida então, tá? Então descent checklist, landing data. Então já verificamos, vamos pousar na pista 28 mesmo. O procedimento aí vai ser o RNAV da 28. Eu estou voando com o Pro direto já de Gidip para fazer esse procedimento. Altimeter. Já vamos setar o altimeter 2990 para 2992. Então vamos lá, vamos setar aqui o nosso altimeter em 2992. Opa, não é aqui. Pronto. Altimeter set. Frequências. Não sei se tem algum VOR, alguma coisa aqui para eu poder sintonizar. Deixa eu mudar aqui meu mapa, colocar aqui IFR Low. Lembrando que o aeroporto que nós vamos pousar é o aeroporto, pelo que eu estou vendo aqui, categoria Eco, tá? Categoria Eco. A gente vai passar aqui por cima de um categoria Delta. 6.000 pés, tem que ficar atento a essa restrição aqui. Olha aí, ó. Na nossa rota aqui, eu já tô quase ingressando aqui, tá? No aeroporto de categoria Delta. E aí tem um VOR aqui, ó, 116.6. Vou acabar sintonizando ele aqui para nos ajudar. Vamos lá. Então, nave 1, 116, deixa eu colocar aqui, 0.60. Tá aí, ó, Eco Lima X-Ray, deixa eu ver quantas milhas eu tô dele, 41 milhas nesse momento. Vamos deixar esse auxílio aí como um auxílio mesmo, né? Ele tá mais ou menos aqui muito próximo de Gidip, inclusive. E aí nós vamos descer, ó. Você vê que a gente vai cruzar aqui em cima do Delta. E aí o que eu vou fazer? Deixa eu dar uma olhada aqui. Delta 3.400. Delta 3.400. Então, vou manter essa restrição aqui. Não vou descer abaixo de 6.000 pés até pelo menos eu livrar aqui esse delta aqui, tá? Ó, a velocidade acelerou bastante. Estamos com 193 de ground aí. Estamos descendo bem rápidos. Então vamos lá, continuando aqui, seatbelts, verifica aí se os cintos estão afivelados, parking brake, verifica se está liberado, está released, rudder trim, vamos dar uma olhada aqui, rudder trim está em neutral e pitch trim está na posição takeoff,
Vamos checar o gear. Verificado. E abaixo de 10 mil pés a gente já pode ligar aqui as landing lights. Seletora de combustível, verifica aí se as duas estão na posição on. Deixa eu ver como que tá o meu combustível nesse momento. Ó, tô com 21 galões em cada tanque. O que eu vou fazer? Vamos ligar o auxiliar para transferir um pouco mais aí de combustível dos tanques auxiliares para o tanque principal novamente, né? Quando ele chegar lá em 26 galões, a gente para. Abaixo de 10 mil pés, tô abaixo de 10 mil pés, ó, abaixo de 11, fecha o oxigênio, a gente não precisa mais de oxigênio. Verifica os parâmetros de motor, amperímetro, voltímetro, RPM, pressão de óleo, temperatura do óleo e quantidade de combustível. Ok, ó, tô com 25 galões, 26 galões, transferiu, e aí, off aqui. Beleza, tô passando 10 mil. Passando em cima do espaço aéreo Delta. Tá aqui embaixo. Ele vai até 3.400 mais ou menos. Então não preciso chamar. Esse aí é o aeroporto de Kalamazoo. Aqui embaixo a gente está cruzando ele. Quase não deu para ver aí. Mas está aí o aeroporto de Kalamazoo. É esse aeroporto aí que eu estava mais atento aqui. A restrição de altitude. Nesse momento estamos a 9.900. Velocidade bastante elevada. Vou tirar um pouquinho mais de potência. Verifica quanto de distância eu tô. Tô 10 minutos. Quanto de distância aqui? 28 milhas agora de GDP. E aí estamos aproximando do RNP da 28, aeroporto de Benton Harbor. Deixa eu ver a distância que eu tô agora do meu destino mesmo, né? Que é o aeroporto aqui, Southwest Michigan. Deixa eu ver. Olha, isso aqui é um raio de 25. Isso aqui é um raio de 37 milhas. Raio de 37.
Michigan, Southwest Michigan Traffic, November 969 Delta Tango, 30 miles to the east, passing 7,000, descent 2,500, and expect run, RNAV runway 28. Muito bem, 6.500 nesse momento. Vou começar a tirar um pouco de velocidade. E vou manter a descida aqui até 2.500. Chegando em Michigan, galera. É, eu tô tentando ver aqui já o lago, né? Acho que eu já tô vendo ali, ó, mais ou menos. 5.600, 12 milhas. Tem uma aeronave chegando ali sobre o lago, eu não vou conseguir ver ela, obviamente. Mas estou vendo aqui, está pousando em O'Hare, aeroporto de Chicago. Mil pés. Vamos acionar as luzes Landing Lights On. Bombas de combustível, a partir de agora vamos já deixar em on. E aí é só baixar os flaps e o landing gear. Quatro e meio, vamos descer mais 2.000 pés. Vou descer para 2.500, depois eu desço, continuo a descida até 2.200. E depois para 850, que é a minha MDA.
3.900. Já vou colocar descido aqui para 2.200. Estamos concluindo a primeira perna, galera. Saindo lá de London, Ontário, Canadá. Fábrica da Diamond trazendo aqui, levando, na verdade, né? O Diamond 62 pro novo proprietário dele lá em São Luís, na Califórnia. A gente vai fazer a primeira parada aqui no Michigan. Depois de 17h27, deixa eu ver aqui, eu decolei as. É, tá dando 1h30 já de voo. Uma hora e meia mais ou menos aí, tá? De voo. Muito bom. Isso aí, 2.200. Vamos lá, pro agora de Mali, descendo para 2.200. Velocidade 137. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó, com 136 já posso colocar flaps. Mas claro que eu vou deixar a aeronave chegar mais próximo, né? Ó, 2.500, não continuou descida. Então vamos lá, eu vou ter que eu colocar aqui no modo. Vamos descer para 2.200. Deixa eu ver aqui, estamos com landing lights. Quantidade de oxigênio aí. Gastou pouquíssimo, né? Segura 2.200 agora. Até a gente passar Mali, aí passou Mali. Vamos colocar uma proa. Vamos descer para 800, vou colocar 900 aqui. Deixa eu ver se ele vai entrar aqui o modo. Ó, mantendo 136 nós. Reduz um pouco a velocidade. Southwest Michigan Traffic, November 969 Delta Tango, Stabilized RNAV Runway 28.
Ó, não entrou, não tem problema. A gente coloca aqui o nariz para baixo. Mais ou menos 700 pés por minuto. E aí, agora a gente tem que tirar essa velocidade, né? Agora sim, baixa os flaps. Cento e vinte, gear down, three greens, desconecto o autopilot porque eu fiquei um pouco alto. E aí já vou colocar aqui os flaps de pouso. Noventa e seis nós mais ou menos. Bota um pouquinho de potência. Ó, tô na rampa certinho. 500. Vou manter essa velocidade aqui de 90 nós aí de aproximação. 400. Power line logo abaixo. 300. Vamos tirando agora aos poucos a potência. 100. E aí vamos começar a fazer o flare aqui. Muito bem, pousamos aí às 17, 18, 19, 20, 20 e 35 Zulu. Recolhe os flaps. Landing lights off. Taxi lights on. Bombas de combustível em off, pitot heat off. Isso aí, nós vamos parar aqui no FBO.
Parking brake set. E aí? Para os motores. Vamos dar uma olhada aqui no, nos parâmetros. Ó, tax lights off. Strobo lights off. Dá uma olhada aí nos parâmetros. Ok. Vamos cortar aqui combustível. Trazer o trim aqui de volta para posição take-off. Empurrar de volta aqui os pedais. E aí, vamos cortar master avionics e elétricos.